Ó, o gordão vai te bater, vai explodir em você, ó. Sai fora daí. Como é que ataca essa bosta dessa flecha, cara? Ô, bosta, viu? Boa pergunta. Olha lá, ela só dá esse chute vagabundo. Olha lá, eu tenho 40 flechas pra sacar, mas eu não consigo sacar. Olha, o medo aqui tá... tá embaçado. Tem uma erva aqui. Oh. Ah, aprendi, Guilherme. Ó. É um analógico direito. Tá jogando com controle? Tá. Então, gira, põe no arco. Tá ligado que você vai também segurar no arco, né? Aí você. Aí você mexe no analógico direito. Entendi. Não pode fazer nenhum barco subir, não, pra gente não aguentar na ponta. Vamos só embora, é só. A gente não aguenta. Nem que a gente queira. Ixi, aqui tem aquele bicho lá que solta aquele negócio verde. Tem condição, Guilherme. Tem condição. Não dá. Tem condição nenhuma. Eita, cheio de zumbi aqui. Ainda vem aquele bicho apelão ali que fica soltando o negócio. Foi cercado. Já te mata, cara. Não vou deixar de pegar. Me matei. Ó, ensina agora como é que usa a flecha pra você ver. Aqui, ó. Põe na flecha aí com isso. Já, já tirei já. Cadê o gordão? Fazer os testes nele. Foi? Ai, deixa eu ver aqui. Morre. Eita, matei meu bicho. Nossa. Hã? Eu matei meu bicho. Como? Eu ia dar um... Eu ia sentar a paulada aqui no... Ah não, ele tá aqui embaixo aqui. Mas acertou ele. Eu ia dar paulada aqui no armário aqui. Aí ele tava voando bem em cima. Aí acertou nele. Ainda não sei pra que serve esse bicho aí. Falou que assim, não se preocupe com a sua morte, ele cuidará da sua casa. O que a gente tá procurando aqui? Encontro de folha de alumínio, encontro de chá de mesa. Tem que ter mod, né? Tem muitos jogos onde está. Tem que ter mod, cara. Mod encontrar mais comida. Mas não tem? Não. Ézibus.
Só encontra itens e comida que é bom ou nada. É. Aí é morte na certa, cara. Tem que ter força pra bater nesse bicho aqui. Aí, ó. Vamos aí. Esse cara aqui, ó. Eu não tenho força nenhuma. Não tenho força nem pra correr. É. Tirar a brigar. Tirar a brigar, cara. Vamos aí já. Quando você colocar isso aí no YouTube e falar, ó, Out Survivor, talvez saiba uma solução pra procurar comida nessa porra, pra não morrer de fome. Isso aqui não é Out Survivor, isso aqui é Don't Starve, não morre de fome. É o que a gente concorda. Aham. E o povo aqui encontrar comida? Comida que não tem, só tem item. Tá de brincadeira. Vou reclamar desse jogo já. Perde a graça, cara. É. Porque olha só, você vai brigar com zumbi, você corre, já acabou. Vai brigar com zumbi, já acabou. Aí vem aqueles bichos apelão, cheio de zumbi, o outro lá cuspindo aquele negócio verde, te mata na hora. Não tem como jogar assim, o boneco conforme. Daqui a pouco já vai estar com sede, que eu não encontrei água ainda. Não aguenta nem correr direito. Eita caramba. Que solta a flecha? Analógico, direito e ativo de bater. Cadê você? Dois zumbizinhos estão me arregaçando aqui, porque eu tenho curso para ligar com ele. E a gente está me arregaçando. Você fica aqui, ó. Bate em um, foge. Tem zumbi subindo aqui. Eita, caralho. Aí, ó. Aí nós estamos batendo e olhando pra cá. Não tem mais pra mim, né? As comidas. Ó, quem tá aqui, ó. Cadê você? Peraí. Vamos ver se matou. Será que tem algum mod mesmo? Acho que tem mod. Caramba, caiu. Ih. Vou sair um pouquinho do jogo, pra ver se tem um mod. Tem que ter graça.